Tem um possuído na cidade. Você tá assustando minha família. Eu vi com os meus próprios olhos! Eu estive com ele! Isso vai virar um inferno. Temos que encontrar a besta. Antes que nasçam mais. Os dias de fé irão acabar. O mal que nos habita. Em breve nos cinemas.